Hoje eu sou mais atacado por eles do que pelos bolsomínios. Os bolsomínios meio que me largaram. Acho que viram que não adianta muito. E... Mas por que eles entraram nesses jogos? Assim, quer dizer, porque eles não são competentes. O Carlos Bolsonaro, o pavão misterioso, eles sabem fazer baixaria. Né? Mas eles, assim, eles são incompetentes até na baixaria. Então passo para você. É porque não é o lado deles. Eles estão pegando um caminho que não é o caminho deles, né? Tenho amigos que viraram ciristas e estão procurando o mesmo caminho do ódio, né? Anteontem, uma discussão, o cara veio falar: o Lula é bandido, está preso. Aí o cirista lava-jatista é um contrassenso, né? Aquele dia que eu falei: o Lula está livre, babaca, cadê o Cid Gomes? O Cid ficou puto comigo. Eu estava fazendo uma alusão àquele discurso ridículo do Cid lá em... Lembra aquele comício que teve com o Haddad? Que ele gritou: o Lula está preso, babaca. Essa coisa de usar Lava Jato contra o Lula é de um descaratismo, assim, de uma falta de caráter, uma falta de respeito político. Poxa vida, agora, ainda mais agora. Quer dizer, antes já era, mas agora não tem como não saber que foi um golpe. Quer dizer, é baixaria. Por isso que eu digo, o caminho do Ciro é tentar, Florestan, esses 30%, tirar voto desses 30% de bolsonaristas, que vão estar arrependidos, ou porque não gostaram disso ou não gostaram daquilo, porque realmente eu acho que a tendência do Bolsonaro é aumentar a rejeição cada vez mais e cair a aprovação, porque não tem como... A não ser o gado, essas pessoas que não pensam, e a maioria deles são tocados mesmo pelos pastores. Isso é muito louco isso, né? O pastor de uma igreja normal toca as ovelhas, né? Aqui toca é o gado vacum, que come capim. É uma coisa muito louca. Essa coisa da que a gente comentou... Zé, eu acho que a gente não devia falar, se referir assim a essas pessoas. Eu sei que a gente tem muita... Eu sei, é meu jeito, perdão, é meu jeito. Eu acho, Ricardo, que fica uma coisa também odiosa, assim, são pessoas que têm um pensamento realmente muito limitado. Eu tenho até parentes que são bolsonaristas, que é uma coisa impressionante, a maneira rasa como eles... Agora, foram capturados, né? Mentes capturadas, isso sim. Né? Por um sistema montado. Nossa, talvez, não, é que o meu primeiro impulso é um impulso de raiva, porque é muito louco isso, porque essas pessoas, como eu odeio chamar de pobre de direita e tal, mas você vê gente no Twitter, né, que é a minha arma de militância, você vê as pessoas, a foto da pessoa naquela casinha simples, com uma roupa simples, o óculos escuro, e falando merda sobre o Lula, xingando o Lula de ladrão, e xingando o PT quebrou o país, aquela vai para Cuba, Zé de Abreu, vai para Venezuela, você não quer. É aquela coisa que você percebe, gente, não há um mínimo de consciência de que eles estão fazendo o jogo do inimigo. É uma coisa, é engraçado, parece que é uma ignorância orgulhosa, né? Uma idiotia galopante. Eu não sei como vim para trás, como a gente fez, quantas faculdades, quantas escolas técnicas o Lula abriu, o PT, o que a gente fez pela educação. Às vezes parece que não adiantou nada, né? Que continua aquela massa... Ai, meu Deus do céu, é muito difícil esse Brasil, viu?